Bom dia, amores, tudo bem? Então, hoje eu estou aqui na clínica do Anderson Perosa e eu vou fazer um procedimento estético no rosto super bacana. É uma blefaroplastia. Estou lendo aqui, gente. Então, o que que acontece? É aquele procedimento que, em vez da gente fazer a pálpebra superior e cortar, né, numa cirurgia, é um procedimento sem corte. Já vai deixar a pálpebra muito boa sem precisar cortar. Embaixo, na pálpebra de baixo, vai fazer um lifting facial. Bom, não só na pálpebra, né, no rosto. Esse procedimento, ele vai atenuar as linhas de expressão. Que são as linhas de expressão? Aqui nos olhos, quando, né, olha, eu sorrio, mas tem gente que tem bem marcado, que é o famoso pé de galinha, que a gente chama, né? O bigode chinês, para quem tem bem acentuado também, vai fazer o efeito lifting, vai eliminar bastante esses sinaizinhos de expressão. Então, gente, agora eu vou me preparar, vou tirar a make e o Anderson também já está preparando tudo aqui no consultório para nós fazermos o procedimento. Então, gente, só para esclarecer que o Anderson, ele atende aqui em Carazinho, tá? Rio Grande do Sul. Então, pessoal aqui de Carazinho, procurem o Anderson, que ele faz esse tipo de tratamento facial, entre outras coisas. Top, super top. E eu vou mostrar um pouquinho enquanto ele vai fazendo em mim, pra vocês verem, tá bom? Então, vamos lá. Beijos. Ok. Fecha um pouquinho aqui. Isso. Pode largar. Não demarco muito, só faço um risquinho de leve, só pra mim ter uma ideia de a região que eu vou pegar, sabe? Uhum. Enruga mais. Viu, gente? Então, a gente já fez na minha pálpebra de cima. Fiz aqui também. Tudo nas linhas de expressão que a gente tem, né? E... Eu vou passar na estética. Tem regiões mais sensíveis. Pessoal, não se assustem, tá? O resultado é esse mesmo do procedimento. Ninguém sai bonita. Eu, como sou do real e do verdadeiro, estou mostrando aqui pra vocês.